iniciamos juntos a nossa celebração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Amor de Cristo. Invocamos a misericórdia e o perdão do Senhor nosso Deus. Pode começar. Kyrie eleison, eleison. Kyrie eleison, eleison. Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos por toda a vida a graça de vos amar e servir. Pois nunca cessais de conduzir os que firmais no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Por gentileza, sentados, ouçamos a leitura da palavra de Deus. Alô. Leitura da profecia de Amós. Naqueles dias, disse Amazias, sacerdote de Betel, a Amós: vidente, sai à procura refúgio em Judá, onde pessoas podem ganhar teu pão e exercer a profecia. Mas em Betel não deverás insistir em profetizar, porque aí fica o santuário do rei e a corte do reino. Respondeu Amós a Amazias, dizendo: não sou profeta, nem sou filho de profeta. Sou pastor de gado e cultivo sicômoros. O Senhor chamou-me quando eu tangia o rebanho, e o Senhor me disse: vai profetizar para Israel, meu povo. Palavras do Senhor. Graças a Deus. O Guilherme não tinha que vir aqui agora?
Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Mostrai-nos, Senhor, a vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Quero ouvir o que o Senhor irá falar. É a paz que Ele vai anunciar. Está perto a salvação dos que temem, dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra. Mostrai-nos, ó Senhor, a vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. A verdade e o amor se encontrarão, a justiça e a paz se abraçarão, da terra brotará a fidelidade e a justiça olhará dos altos dos céus. Mostrai-nos, ó Senhor, a vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. O Senhor nos dará tudo o que é bom, e a nossa terra nos dará as suas colheitas. A justiça andará na sua frente, e a salvação há de seguir os passos seus. Mostrai-nos, Senhor, a vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Segunda leitura, em Cristo Ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele nos abençoou com toda a bênção do Seu Espírito, em virtude de nossa união com Cristo no céu. Em Cristo Ele nos escolheu antes da fundação do mundo, para que sejamos santos e irrepreensíveis sobre o Seu olhar no amor. Ele nos predestinou para sermos seus filhos adotivos por intermédio de Jesus Cristo, conforme a decisão de sua vontade, para o louvor da sua glória e da graça com que ele nos cumulou no seu bem-amado. Pelo seu sangue, nós somos libertados. Nele, as nossas faltas são perdoadas. Segundo a riqueza da sua graça, que Deus derramou profusamente sobre nós, abrindo-nos a toda a sabedoria e prudência. Ele nos fez conhecer o mistério da sua vontade, o desígnio benevolente que de antemão determinou em si mesmo, para levar à plenitude o tempo estabelecido e recapitular em Cristo o universo inteiro. Tudo o que estás nos céus e tudo o que está sobre a terra, nele também nós recebemos a nossa parte, segundo o projeto daquele que conduz tudo conforme a decisão da sua vontade. Nós fomos predestinados a sermos, para o louvor de sua glória, os que de antemão colocaram a sua esperança em Cristo. Nele também vós ouvistes a palavra da verdade, o evangelho que vos salva. Nele ainda acreditastes e foste marcados com o selo do Espírito prometido, o Espírito Santo, que é o penhor da nossa herança para a redenção do povo que ele adquiriu, para o louvor da sua glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 e começou a enviá-los 2 a 2, dando-lhes poder sobre os espíritos impuros. Recomendou-lhes que não levasse nada para o caminho, a não ser um cajado, nem pão, nem sacola, nem dinheiro na cintura. Mandou que andassem de sandálias e que não levassem 2 túnicas. E Jesus disse ainda: quando entrardes numa casa, ficai ali até vossa partida. Se em algum lugar não vos receberem, nem quiserem vos escutar, quando sairdes, sacudi a poeira dos pés como testemunho contra eles. Então os 12 partiram e pregaram que todos se convertessem. Expulsavam muitos demônios e curavam numerosos doentes, ungindo-os com óleo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Por gentileza, sentados. Queria saudar a senhora Liliana, equipe do Guilherme, Ana, Noa, Ana, muito especial, tantos amigos aqui reunidos, familiares, pessoas que fizeram parte de uma forma muito profunda da vida do Alfredo e que hoje se congregam em torno da fé, da saudade e da esperança. O motivo de nossa estada aqui nesta noite, aos pés do nosso Cristo Redentor, a 710 metros de altura, vem marcada por um significado muito importante. A crença na vida eterna, a crença de que aqueles que passam por este mundo experimentando o bem, visando o bem comum, como fim último de sua atuação, admitindo uma postura íntegra, justa, verdadeira, alcançarão esse céu destinado e concebido pelo próprio Deus. A nossa fé nos garante isso. De tal forma que esta noite celebrativa nos fortalece nesta crença e nos ajuda a estabelecer uma comunicação ainda melhor a partir desta liturgia terrestre que é celebrada com a realidade celeste, transcendente, que em princípio não pode ser tocada, mas que pode ser crida, no qual o nosso irmão se encontra. Certos de que a morte não é a última palavra para a existência humana, queremos em Jesus, o Redentor do Universo, encontrar o verdadeiro sentido de nossa vida, de que vale a pena viver. Ao olharmos essas leituras de hoje, leituras que estão sendo rezadas em todas as missas de mais diversas partes do Brasil e do mundo, do 15º domingo do tempo comum, vamos perceber a lógica de Deus que é estabelecida a partir da justiça e a identificação de um profetismo em Israel grandioso. Deus convida, seleciona entre muitos uma pessoa. O profeta na tradição veterotestamentária sempre foi distinguido, chamado, qualificado pelo próprio Deus com uma dupla missão. Primeira missão do profeta: anunciar a verdade e a justiça, anunciar o bom propósito, direcionar para o bom caminho, o anúncio da boa nova. A segunda missão do profeta bíblico
é denunciar as situações ilícitas de disputa, as situações onde o mal parece reinar, as injustiças, as mentiras. Tanto o anúncio quanto a denúncia, tão própria da metodologia do profeta na sua praxis, são realidades que hoje igualmente podem ser identificadas na vida do Alfredo. De modo muito especial, atuando de forma proativa, de maneira íntegra, visando o bem de nossa sociedade, de sua família, dos seus amigos, estabelecendo laços estáveis de amor, e o amor que é perpassado pelas realidades afetivas e que chega a olhar para o entorno, para o mundo em que vivemos, para os sistemas que estamos inseridos, que a missão que ele teve aqui entre nós, de anunciar e denunciar, de ter uma consciência justa e libada, possa igualmente nos inspirar. Que este grande legado de amor e de fé, desse profetismo, possa inspirar tantos outros que no presente e no futuro vão conhecer a história deste grande homem de nosso país. Estamos certos de que a sua vida muito representou. Estamos certos de que sua memória permanecerá. Estamos certos que a nossa homenagem aqui nesta noite traz alegria no coração de Deus e no céu. E se a gente acha que veio aqui apenas fazer uma missa de um ano de falecimento e se encontrar e trazer uma realidade triste ao coração, ao contrário. Essa missa, ela se torna também uma grande oportunidade para a gente poder agradecer pela vida dele. Dizer a Deus obrigado por este homem que nos marcou tanto, que tanta influência positiva exerceu entre nós. E que essa nossa ação de graças possa gerar um fluxo importante de energias, de atuações inúmeras, de desdobramentos inúmeros que teremos em nossa vida. Que o Redentor olhe por nós. Num ano comemorativo para o Cristo, seus 90 anos, essa Santa Missa passa, inclusive, a fazer parte desse nosso calendário histórico. Isso muito nos honra tê-los aqui, isso muito nos alegra, e poder saber que todas as vezes que a gente olhar para esse Cristo Redentor, a gente vai poder lembrar também do Alfredo, que aqui neste lugar, a sua memória, a sua vida foi celebrada com imensa fé, com imensa dignidade. Que Deus nos abençoe. Que o Redentor nos acolha com seus braços abertos e nos dê a sua paz. Por isso, descanso eterno dá-lhe, Senhor. E brilhe para Alfredo Hélio Sirkis a vossa luz perpétua. Descanse em paz. Façamos as nossas preces da comunidade. Preces da comunidade. Irmãos e irmãs,
Supliquemos a Deus, Pai, que nos mostre a sua misericórdia e dê a salvação a todos. Pelo Papa Francisco, por nosso Bispo Dom Orani, por todos os bispos e ministros ordenados, para que celebrem os mistérios de Jesus. Jesus Cristo, com alegria e fervor, sempre renovados, rezemos. Mostrai-nos, ó Senhor, o vosso amor. Por aqueles que o Senhor continua a enviar hoje, assim como fez com os apóstolos, para que anuncie com coragem e alegria a presença do Reino de Deus, rezemos. Mostrai-nos, ó Senhor, o vosso amor. Por todos os que passam necessidades e pelos que sofrem no corpo ou no espírito, para que sintam a ação carinhosa de Deus por meio da solidariedade dos irmãos, rezemos. Mostrai-nos, ó Senhor, o vosso amor. Por todos nós, para que acolhamos e anunciemos com palavras e atitudes o Reino de Deus, rezemos. Mostrai-nos, ó Senhor, o vosso amor. Por intercessão de São Bento, possamos sempre rezar e trabalhar pela salvação do mundo inteiro, rezemos. Mostrai-nos, ó Senhor, o vosso amor. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, que nos destes a conhecer vossa vontade de renovar todas as coisas em Cristo, iluminai os olhos do nosso coração, para sabermos a que esperança fomos chamados. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Ouvi, ó Pai de bondade, as nossas preces e concedei-nos vossa paz e proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar, vamos ouvir o nosso canto das ofertas. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you, to shine upon you and be gracious, and be gracious unto you. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you, to shine upon you and be gracious, and be gracious unto you. The Lord lift up the light of his countenance upon you. The Lord lift up the light of his countenance upon you and give you peace, and give you peace, and give you peace. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em oração e fazei crescer em santidade os fiéis que participam deste sacrifício por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação.
Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Quisestes reunir de novo, pelo sangue do vosso Filho e pela graça do Espírito Santo, todos os filhos dispersos pelo mundo. Vossa Igreja, reunida pela unidade da Trindade, é para o mundo o corpo de Cristo e o templo do Espírito Santo, para a glória da vossa sabedoria. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai vossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Irmãos e irmãs, eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvaste. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Orani João e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos, ó Pai, do vosso filho Alexandre Sirkis, Alfredo Sirkis, perdão, que há um ano chamastes para junto de vós, e dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
na certeza de que Deus está sempre conosco, que Ele nos consola, que nos fortalece em nossa missão, em nossos propósitos. Elevemos os braços aos céus e rezemos juntos a oração que nosso Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos com sinal, distância, mas com igual intensidade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, a paz, dai-nos a paz, a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Que frio. Amazing grace, how sweet a sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that thought my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils and snares, we have already come. 'Twas grace that brought me safe the
us far, and grace will lead me home. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. Alimentados pela vossa Eucaristia, nós os pedimos, ó Deus, que cresça em nós a vossa salvação. Cada vez que celebramos este mistério, por Cristo nosso Senhor. Amém. A Santíssima Virgem Maria, rezamos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Vamos dar a bênção final, na sequência teremos as homenagens. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Bento, de São Francisco de Assis, de São Sebastião, padroeiro de nossa cidade, da Santíssima Virgem Maria, Nossa Senhora Aparecida,
Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Nesse momento nós vamos apagar o nosso Cristo Redentor por alguns instantes, em memória do Alfredo, também de tantas outras pessoas falecidas que nos deixaram no último ano e que nos marcaram profundamente. Façamos a nossa homenagem. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will live as one. Padre Omar, que me pediu que falasse, eu não tinha preparado nada, muito de improviso. Eu queria agradecer a todos vocês que estão com a gente nesse momento aqui, louvando, saudando, orando pelo nosso Alfredo. E é isso, eu estou muito emocionada, só queria agradecer. Muito obrigada. Muito obrigada, Padre, também. Must a white
Christmas the cannonballs fly before they forever bend. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Before they long to be free, how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many times must a man before he can see the sky? How many ears must one man have before he can hear people cry? How many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing.